tentando fazer a sua terceira vitória seguida, lançamento no pivô, saiu do goleiro falhou! Gol! É do Muarama! É a primeira esticada, bola no pivô. O Jotinha ia dominar. O goleirão saiu, entregou no pé de graça, A bola do Eric pro fundo do gol. Faz o giro, vai bater pro gol, bola cruzada pro o meio. Falhou a defesa, volta, Luca! Pra cobrança do escanteio, o timão. Vem bola pra trás, pisadiga, vem chute mascado! Bola pro meio na trave, entrou contra do Corinthians. Chance, empata o jogo. Numa bola no meio, chute mascado, bola de letra, goleiro pegou no rebote, bola na trave e bateu de volta. Gol contra do Muarama. Olha a chance no segundo gol, Lucas Bola voltou, Jotinha Na mão, pé Ó, o Léo Café vai fazer a finalização O Levi vai se jogar na bola aqui, ó Na, na bola do, do Caio Jotinha E aí a bola pega no rosto apenas do Levi Vai pra cobrança Correu, bateu, perto da direita Gol É de um no jogo. Caio Jotinha bateu firme. Perna direita, meia altura, canto direito do Lucas Oliveira bola pro fundo do gol pra fazer o segundo do time paranaense no jogo dois pro Morama um pro Corinthians a bola pro meio da área falhou a defesa voltou no pivô passe para trás pro gol de novo lance pra você Carnaval ajeitou o Lucas é falta pro Moarama, vai para cobrança de falta preferiu sair da bola vem chute perna direita é frenético esse primeiro tempo até agora é uma brincadeira o goleiro bateu no jogador do Moarama, voltou pro goleiro vem reposição rápida, a bola aberta na quadra é do Muarama! Bola no fundo, quadra! Do goleiro direto pro Mura, Mura, perna esquerda, passa pelo Lucas Oliveira! Ponto segate com dois T's e. Vem bola por dentro, Muarama! Gol! É de um Muarama. Faz o quarto gol no jogo. Errada bola na saída de bola. Bola por dentro. Chute para gol. Por baixo das pernas do goleiro Lucas. Henrique trouxe pico nela. Vai chutar para gol. Sem goleiro. Do Muarama. É o quinto o gol no jogo do time paranaense para botar a vantagem ainda maior no placar sem goleiro bola pro fundo do gol não deu tempo da troca lá